mesmo É, é pluma, isso aqui ó, aqui é a em <laughs> cima, aqui é pluma, <laughs> e aqui é... Eu quero te o tênis de pluma, é o bike, você compra da bike ou do pluma? Fala! Ah cuidado, ah, a gente já fala cuidado com tá tudo! <laughs> sim. Tudo bom? Tudo, <laughs> tudo bem? Tudo Seja bem-vinda! Obrigada! Oi, bem, Oi, tudo bem, bom? bom? Senta aqui, que já vai bater a cabeça no microfone, mas isso é um clássico. Ah, ah é explícito, né? Não é? Não <laughs> tem alguma verdade. coisa a ver com constranger a pessoa com essa demonstração fálica? É, <laughs> Uma coisa de, de machos héteros Não, cis. Coisa chata, mulher <laughs> Desculpa. Pessoal, estamos começando aqui mais um Embrulha Sem Roteiro, onde você assiste pelo YouTube, no canal Embrulha Sem Roteiro. Tem o nosso canal de cortes, que é o Cortes Embrulha Sem Roteiro. Estamos também no Instagram, e no TikTok, em Brulha sem Roteiro com alguns Reels que você pode conferir lá, e no Facebook também e nas plataformas de áudio, Deezer e Spotify. Então não esqueça de compartilhar, dá seu like, se inscreve no nosso canal e comenta porque é muito importante pro engajamento para esse bate-papo gostoso aqui com a nossa convidada atingir um número enorme de pessoas. E agradecendo de novo o nosso estúdio Jacarandá que nos recebe aqui com esse espaço incrível, chique, né? E Eu hoje recebendo essa mulher que é cantora, nossa. que é atriz, que é premiada, que é tudo de bom, Marisa Ortiz. É delícia, cara. Obrigada. E... Sou fã do Embrulha, você esqueceu de acrescentar <laughs> a minha biografia. Adoro. Você sabe que é mesmo. muito bom. Eu fui assistir top essa... nem contei isso pra vocês. Hum. Ela passou gritando sofá na hora de ir embora. Eu fui assistir Família Adams. Hum, é que Você arrasa. Nossa. E na saída, eu tava esperando ah, o Daniel. Passou, é. Passo, você passa de carro, sofá. Sou e eu, achei, eu achei Sigo. Ótimo. Curto. e você ganhou prêmio com a com a com o com Adams não, eu não? fui indicada foi, indicada foi chique nesse Bibi? prêmio Bibi Ferreira porque eu tinha indicação de melhor atriz em teatro musical e melhor atriz em teatro normal que legal, ah, Ai, que delícia é chique, né? hum. daí eu ganhei por teatro normal que foi um ah, monólogo. Foi isso! Mas maravilhoso, é o teatro Adams, normal. É o Bárbara. Teatro normal. Não, é teatro, não, é teatro norma. normal, é maravilhoso. <laughs> eu vou aderir. Eu não teatro sei! Normal. Não, sei lá. Pelo <laughs> amor de Deus, teatro normal parece muito sem graça. Né? Não, mas eu falo eu chamo de teatro adicional, né? Para diferenciar do musical. A gente né? podia falar de chamar de teatro. Teatro, é. Acho que o teatro eu musical é que tem que ter um composto é, ali. Um... Óbvio. É, óbvio. Enfim, ganhei por Bárbara, que é o primeiro monólogo que eu já fiz na vida. Ai, que legal. E voltaremos a fazer em breve. Já estamos fazendo aí, dando umas viajadas. E é isso, gente, que vergonha. Não, e é, porque, é porque eu tinha. Eu sabia da tua indicação e sabia que você tinha ganho. Mas, mas, é que você é chique, você teve duas indicações. Aí a coisa é confundiu, é... não? Aí confundiu a cabeça. <laughs> Não, e o Familiada já assistiu duas vezes. Não, e a gente porque... ganhou, teve dez indicações de Familiada, ganhando quatro prêmios, foi super vitorioso. É incrível, linda, era linda a montagem. incrível, é incrível. Falei pro Bafo, enchi o saco dele pra levar os filhos, porque é uma peça família toda, né? Total. E vocês assim, voltam com o Familiada? Ah, damos não. A gente já, isso já era uma volta, né? já era. anos depois, uma outra montagem, isso que foi legal. A primeira vez foi um baita sucesso que veio a Bíblia, como fala, né? Vieram dos americanos que, que uhum. inventaram, não sei o os donos do espetáculo. Daí vieram os diretores americanos, coreógrafo, figurinista. É a primeira vez que eu vi, que eu trabalhei assim. Foi meu primeiro musical, aliás. É. E foi um baita sucesso absurdo. Um ano de São Paulo, seis meses de Rio. Foi incrível. E dez anos depois, a Time for Fun queria fazer, como muitas coisas, muitas, muito povo de musical fez, de reeditar os maiores sucessos, Pós-pandemia, pra. Hum. Bem que já era uma ideia antes da Time for foi mesmo antes da pandemia. Pra começar a chamar o público de novo, né? pequenas uhum. é temporadas dos maiores sucessos. E aí ela chamou outro diretor. Primeiro perguntou pra eu e para o Daniel que somos as únicas dobradinhas que fizemos os dois. a gente queria fazer, a gente falou que queria. A gente tava dando um caldo. Não dá pra conseguir. <laughs> né? né? Porque é puxado, né? Ups. E cantando, e loucura. O Daniel canta muito, muito. O Gomes é gigante o papel dele, né? E aí foi isso. E aí conseguimos fazer outra montagem com putz, o mesmo sucesso da anterior. Tão legal quanto. Gente dizendo mais legal essa, mas assim, baita. Então deu muita alegria. É, eu, não, eu não tinha visto a primeira, mas eu fiquei encantado. Meu filho ficou louco assim. E ele é duro. Ele gosta de teatro, mas ele é mais durão, tem 13, isso fica mais sério. Cara, eles são demais. É muito de. Porque é encantador mesmo. Ela é muito legal. Isso é uma coisa que o teatro musical, eu acho que. Quando dá certa. É, e que ele tem essa coisa do entretenimento. Ele tem um programa e... família. É, é. E é. que eu e acho Adams que a gente é às vezes perde com o teatro tradicional. Mas a Adams é especial. É muito raro. Eu tava pensando sobre isso outro dia. Realmente é de 8 a 80. Tem piada é. o tempo inteiro. E é inclusivo bicho. Todo mundo se acha Adams. É. A gente tem sempre um pouco de vergonha tem. de alguém da família. Exatamente. Você... <laughs> né? Qual a família que você fala? Não, todo mundo fashion. Todo mundo ou oh, incrível. Né? Todo mundo é popular na minha família. Não é todo mundo é popular na sua família. Mas... Então todo mundo se sente. Amado, ai, que bom que existe, o assim, esquisito é normal, né? É verdade. E, e você <laughs> falou que foi o, seu primeiro, foi o seu primeiro musical quando você fez lá. Quando eu vez. fiz, sim, eu comecei idosa já, musica, É, né? mas a sua relação com a música não é até é tá com Anterior, Luni. Luni Lune. Lune é anterior. Anterior né? a é. Vexame. Ah, é? Que era com o Werneck, ah, e... Natália Barros, Tel Werneck, Fernando Figueiredo, Lelena Naia Melo, Gil, Ed, Gil Eduard. E Logie Borneon. Aí era chique, era composição, era anos 80, era. Aí saí da escola de arte dramática e entrei numa banda. Aí eu falei assim, mas o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer uma cena e vocês tocam atrás? Ou vocês fazem a música e eu ilustro? Mas me olharam, o Fernando me olhou e falou, ah, como você é careta. Eu, ah, não sei, eu via separado. Porque nos anos 80 tinha muito essa coisa. Do, do, do multimídia. Sim, também tinha é essa coisa. Sim, foi, foi um grande precursor. E tinha o grupo rumo. Que tinha aquela coisa da música da fala. É, Geraldo, vem pro samba! Não vou, não quero ficar todo mundo olhando, todo mundo bicicando. Não, vou. É sensacional essa coisa da música da, da fala! Milton Zé, assim? Milton tipo, Zé, que era mais precursor <laughs> ainda. Laurie Anderson, no mundo. O começo do sintetizador. Enfim, aí era foi demais, o Lune foi demais. Ainda depois... você tinha, você tinha acabado de se formar. É, 18 anos, 19. Não, eu entrei quando com... é, é, 21, 21 22. 22. É. Ah, ah, mas o, a, a distância do Lune pro o é, é de quanto? Os 10, 15 anos. É. é. Mas um, que também tinha essa pegada. Os 10, 15 anos tu doida. O Lune foi de 86 a 90. Eu saí do Lune, eles foram até 92, porque eu fui fazer novela no Rio. Eu também fazia teatro. Fica comigo essa noite. Aí, antes de ir pro Rio, a gente fez um show do vexame no AeroAnta, que ia ser uma noite que era Aero Jam, que era uma proposta do AeroAnta, que eram vários artistas que não necessariamente tocavam juntos, em torno de um tema, uma noite. Então, por exemplo, nesse projeto eu vi a Rosana tocando James Joplin, que foi histórico. Que legal. Histórico. O Nando Reis fez uma banda incrível pra tocar Bob Marley. Incrível, uma, que banda, assim, sabe? Quando pega as que cantoras, legal. os backings mais legais, as que não legal. sei o Noite linda. E a gente fez uma de brega. Fernando Salem e o Pazeto e o Papini. E eles até tinham dado o convite pra Natália do Lune, mas ela não gostou. E eu ouvindo, dividindo o quarto com ela em turnê no Lune, eu falava: será que eu poderia? <laughs> que eu gosto da música brega, né? <laughs> Tem esse problema. E eu sabia decorar as músicas, né? Eu falei, sim. Aí fui lá, começou aí. Daí fiquei um tempo no Rio. Quando voltei, a gente começou o vexame. O que era ah, muito lá. legal também. Muito legal. E você, a primeira novela já foi Rainha da Sucata? Foi. Antes Já foi um sucesso, né? É. Um susto. E como Marisa, e como é que é assim, meu? Você sai de um sucesso, entra em outro sucesso. Não é assim a vida, assim não. <laughs> fiz vários não. fracassos <laughs> então é, é que a gente agora só lembra dos sucessos. Imagina, e a primeira novela foi um super sucesso que eu fiz a peça ficar comigo essa noite, hum. que me levou para fazer a Rainha das Sucata. E foi uma grande mudança na vida mesmo. Eu fiquei famosa da noite pro dia. Ah, parece, foi muito estranho. Porque aí era televisão naquela época, não tinha nem TV a cabo, não tinha internet. Era tipo aquele pico de audiência. Tem novela assim. das Isso, nove. Isso, fama é de... fama mesmo, Ninguém né? Ninguém via outra coisa. Assim, era a hora da novela, era a hora Parece que era da todo novela. mundo tinha tomado um raio, <laughs> gama e virado estranho. Que eu saía na rua e todo mundo começava a correr atrás de mim. Uhum. Tinha todo mundo tomado uma droga e não tinha me dado. <risos> <risos> é, puta, é distopia, ficção científica. É, é horror. Né? É peça do... do... O rinoceronte. É mesmo, mas, mas dava medo? Dava. nada era... porque você esquece. Você vai lá andar na Lapa, morando no Rio, em Santa Teresa. Eu ia almoçar na ACM, porque era mais barato. <laughs> Tô lá estourada na novela das nove, entrando na ACM, sozinha, <laughs> na Lapa. na tinha uns ônibus dos moleques de Floripa. <laughs> Aí eu sai correndo até hoje devo almoço na CM da lata. pra <laughs> <Caguei>. Se <laughs> de repente você se vê numa enrascadas, assim, você fala: "Nossa, é estranho." O que, que você tá apontando? Não, o Will, quer, o Filipe... Ah, ele, ele... É, é que, é que falando eu... Falando em arrumar... Eles falam eu que eu... Que eu tô horrível? Não, não, mas o Laranjo... Não sei se você vai encaixar o microfone eles do Silvio Eles falam do que, Santos, que eu vou, eu vou, um eu vou me amassando Aí, ó. assim, ó. Poxa! É, é, isso obrigado. era pra ele me dar uma é vista do mamilo. Obrigado. Isso, isso Exato. é assédio. É, é. é que teve Esse um programa... problema com a sensualidade no nosso... É importante, abre os caminhos dela. É importante, é importante. Teve um programa que eu passei... O programa inteiro aqui, ó, Marisa, parecia. Eu tava com um derrame. Então, assim, <laughs> mano, parecia que vocês me levantaram aqui. Eu me levantaram morto muito louco, né? De repente ele tá aqui. Mas tem então, Marisa surge em dois bracinhos. Assim, é, estávamos é. dizendo. E aí a ele gente fica me ter... dando um toque ali. Ele fica, Ó, a gente tem que ter meu. um patrocínio de RPGista. Cara, <risos> <risos> Estúdio de Pilates. <laughs> né? Não, mas eu tenho feito. Um eu tenho feito Pilates. Você tá fazendo Pilates? pilates são, todos são, todos são né? Só que é uma criança. Depois a gente te conta tudo dele. <laughs> E aí, aí, aí acabou o Rainha da tem Sucata. Tem um projeto de recuperação em vez é é, de né? resgate, né? De resgate. resgate em vez de resgatar gente. os outros, a gente tá tão na merda que a gente Toda se resgata Toda Segunda-feira vocês assim, se resgatam, isso. né? Tá. <laughs> Fala, aí acabou o Rainha da Sucata. Quando você percebeu falou, cara, eu tô conhecida. O que eu vou fazer com isso aqui? Não, aí dá um buraco, aí vem a depressão, né? Sempre. <laughs> aí vem a grana, mano. Pô, ó. Não, aí peguei a segunda novela. <laughs> Já emendou. Que era Deus os acuda. Por exemplo, não foi nenhum, mas nenhum. Foi pra um pedaço da coisa, mas eu fui pra um canto da, do tabuleiro da novela, eu e o Diogo Vilela. Que a bola não foi pra lá, mas nunca mais, entendeu? Sim. Isso acontece em novela, você mica num canto do tabuleiro ali. E ninguém tem culpa, a história não fluiu pra lá. Não, não, rolou, não foi necessário. Uh -huh. Novela, né? É uma obra aberta, né? É, não tem como vou te dizer não, mais o que que é aberto. <laughs> eu vou que enganou Já já o te... Vou te contar quê? <laughs> não, é. ódio, entendeu? É. 15 dias do final, o Diogo Milela, ele falava assim: "Marisa, o autor ainda não definiu se eu sou mal ou bom". <laughs> ele fazia uma cara de neutro, Você ficava na neutralidade. <laughs> Aí, hum. eu ganhava super pouco na primeira novela na Globo, super pouco. Não tinha nenhuma passagem, não tinha nenhuma hospedagem. Foi quando eu fiquei na casa do Gringo Cardia, que é o meu melhor amigo até hoje, meu irmão, meu sócio na escola que nós temos lá. Na casa onde eu fico sempre, que eu vou ao Rio, ele fica sempre na minha casa em São Paulo, padrinho do meu filho acho que a Grace já falou é, dele. Ela citou, ela citou, ele como um Instagram que ela segue. que É ela verdade. Chama... Teve Grace hoje. Teve, Teve Grace. E Marcelo mesmo, acabou de sair daqui de um beijão, é. Eu posso pegar uma doença e vocês não me falaram? <laughs> Isso, mas os, aí, dois, é... os dois, os dois lá. amor de Deus, olha onde é que eu estou me misturando. Ah, sabe? Eu, achei que esperar. eu tomei banho, gente. Eu Mes... amo os dois. Nossa, eu achei até que ele ia te esperar aí. Porque ele falou. Eu amo que A gente tinha é aqui no contador, deu pau no imposto de renda. Gente, ele falou isso é. é. Ele era é no contador no mesmo. Mês, de... Meu, que saudade. Ah, devido a Grace, é que eu conheci o Gringo Cardia Olha, olha aí, tá vendo? A Grace fazia umas coisas, gente. SP em surto. A Grace. Alugava ônibus. Vários. Dois, três. É, arranjava hostel. No tempo que nem tinha, ninguém falava sobre as Casas de estudante ali em Santa Teresa. O Circo Voador. Mobilizava uma moçada do Rio pra fazer show junto com a gente. Tipo, a Intrepida Trupe, que era uma trupe de circo maravilhosa, que nasceu Sim. junto com o Circo de Soleil. E era. Se um país, talvez tivesse do mesmo tamanho, mano enfim. E, um, a Intrépida, às vezes, algum show do Rio. E ela montava esse Pen surto que ela levava. O Lune, que era a minha banda. Os Mulheres Negras, que era Maurício e André. Isso. Os Alces, que era Arthur Cole Renato Caldas. Dupla de humor, maravilhosos. Uhum. Os Alces, é muito bom. <laughs> é, Marzipan, com Renata Melo, grupo de dança. É. As Arpias, que era ela, Angela Angela, D... era uma quantidade de que gente. Legal. Caraca! E, puta mano. show no Circo Voador, maravilhoso. E a gente fazia show do Lune junto com a Intrépida. Trupe Então, por... Aí o gringo Cardia, nessa época, dirigia a Intrépida Trupe E ele, putz, ele fez a boca de cena fechada com papel, vinha um cara de cola, arrebentava a boca de cena e tinha. Era de uma trapezista no meio do show. Trapezista voador. Incrível! Que legal. E quem produziu tudo isso? Grace? Grace é, ela a é Grace. uma empreendedora... Ah, você não pa... Gente, desde sempre. Deixe é. sempre né? A gente falou muito disso. E de um lugar alternativo, dela arregaçar as mangas e fazer, não né? Porque nem saber, ela nunca quis nem saber, ela pega... A Marisa, vamos fazer! <laughs> ela é, não sim. entende é. qual é o problema, qual é a hesitação assim, sempre foi daquele jeito. <laughs> escreve aí, sua louca! Vai, escreve! Ah. Ah, tu é engraçada! Vai, isso. <laughs> eu vim com as minhas, minhas articis. É. Ela me manda eu me fuder várias vezes, graças a Deus. Ah, que bom, Mas mano. eu conheci circo voador por causa da Grace. Isso não é pouco. Não, que e legal. a gente no final. Marcelo Messi foi nessa. É, olhada. eu acho que ia falar, porque eu depois de um tempo ele foi. começou a fazer trio com as Sim. Com as duas, com ela e ela. Os Ogros e as Árpias. Isso. Ele era o Ogro. Demais. Ela fazia prêmios. Creme de la Creme, ela falou sobre isso? Não, Troféu não, Creme não, de la Creme? Não. Que é, é famosíssimo. Melhor. cara. Sério? Não sei como é que é? Troféu Creme de la Creme, eles faziam <laughs> estatuetas já. Eram fantásticas, de todo jeito. Era no Satã, ou no... enfim, Mambembe, na época. enfim. Eles apresentavam e eles criavam as categorias, mas e tinham umas fixas. Tipo, Ai, não vou lembrar agora, mas é uma melhor que a outra. Aí uma mina conseguiu dar pro baixista da banda Venom. Isso. Aí balalaica de ouro, vai para ah. você, a pochete de ouro. Aí, Ai, tinha, caralho, era, a pochete. É, os mais mais, os era tudo badalado. Mas cara, isso foi muito badalado, né? Isso aí era muito falado. É. Eu lembro, eu não fui. Eu lembro, lembro que, lembro que, que de la creme era tudo. E se a pessoa não fosse receber? Eles destruíram o prêmio, marteladas <laughs> e marretadas na hora. Que <laughs> genial! Prá! Jordi, o creme dela, creme era tudo. Eu que tinha música no Lune a melhor, eu sou a melhor. Sim. Eu, ela, eu ganhei o prêmio vitalício de a melhor. A melhor! <laughs> é até engraçado a gente ter feito eu, essa pauta Desculpa, dando, eu tava falando da Grace, eu tinha falado de mim, né? né? Não, mas é que eu tô achando engraçado. Não, não, é, o nosso podcast é assim: você fala da Grace. Aí ela a falou que. o que vem vai falar de você. É um podcast colaborativo. A gente é é a Cada um que fala do outro, a gente Sim, gosta. Mas, mas é muito é louco, porque a gente, tá, a gente acabou fazendo uma, uma, uma leva de, de, de entrevistas que se comunicam mesmo. Porque Manso de. É, e vocês tra trabalharam juntos, transitaram em lugares. Você não sabe que é mestre de Grace, de mestre de cerimônia, de um prêmio de Oscar avacalhado. É, não, é, é uma maravilha. maravilha. Devia ser maravilhoso. <laughs> Falando em mestre de, de cerimônia, se eu não me engano, o, v, o primeiro VMB você, você que apresentou, né? Gente, é um dinossauro, né? Cara, o VMB. <laughs> Nossa, como eu passei nervoso ali. Mas, é. É, jura? Porque eu imagino. Eu mas quase morri. Eu achava uma premiação tão legal. Eu cara. quase morri. Jura? Não, primeiro que eu ia naquele dia, tinha link com o Caetano. E isso aqui, o, o, o palco era um, um, um circo que eu tinha que andar. Não é que só rodava. Ele era descaído, assim. Lindo, lindo. Daniela Thomas. Mas era absurdo eu com salto desse tamanho, vestido de sereia, que só tinha Sim. essa parte, né? Que mexe, né? Essa aqui não mexe. <laughs> né? <Porque> aquela. <laughs> e o cabelo preso, e sei o Quem dirige o prêmio? Não, não. Ele dirige o link, ele dirige o estúdio, hum. ele de dirige as bandas e ele. Eu falei, nossa, vocês não entenderam, vou fazer a pergunta de novo. Quem dirige a transmissão? Então, ele dirige o link. Era. Caiu a transmissão no meio. E a caixinha do microfone, que eu não queria que aparecesse aqui, era muito early times, né? Ai, não, sem caixinha do microfone. O vestido plá, soltou. Ao vivo, não escutava nada. Não tinha retorno. Né, não, não sabia o que, que ia acontecer. Caraca, não. Se ia dar ali pro Caetano, se ia dar não sei o que, primeira vez, ao vivo. E aí? Deu certo. Porque <laughs> as pessoas gritavam pra mim da coxia. É, a memória que eu tenho é de que foi um sucesso. Um sucesso. Vai morrer. <laughs> quase morri, passei quase mal. Ainda bem que eu era jovem. Hoje, talvez minhas coronárias não, não dessem conta. Você apresentou sozinho ou tinha mais alguém? Não, era eu, sozinho. Era vocês, porque depois fizeram umas duplinhas para se salvar, é. né? Não, mas não era isso. A MTV tava aprendendo a fazer a transmissão. É, é verdade. Entendeu? Era o primeiro dia, a primeira vez. No ano seguinte, não, imagina, aquela lá foi brincadeira. Nós agora fazemos <laughs> Era mesmo, mas aí depois. A mesma época da Marisa não tinha nem direção. É, não tinha direção, imagina! <laughs> Só que depois <laughs> teve uns 10 anos depois Que condena a... isso! Depois de uns 10 anos teve aquela clássica do Caetano, né? Que a toda hora. Lembra? Que ele tava ao vivo, era ele e o David Byrne. É. E aí começava a dar uma microfonia, aí o Caetano, vamos lá, vamos de novo. É verdade. Aí umas três vezes, cara. Aí o Caetano parou e eles começavam na introdução, o microfone. Aí o Caetano falou: Vamos tomar vergonha nessa cara, MTV! Porra! Ah, e aí sério? chamaram o comercial, <laughs> voltou. Demiti veio a Globo inteira, demitiu a MTV. <risos> <risos> veio a equipe do Criança Esperança <laughs> pra fazer acontecer um evento ao vivo <laughs> e o Caetano... <laughs> e ele continuou? Ele, Não, ele aí. fez, mas virou é um meme. Aí a MTV sabe rir de si mesmo, sempre soube, né? Ah, Saber, é uma maravilha. saudade da MTV, Nossa, né? A MTV foi tão legal, né? Muito. muito legal. Ela, eu acho a gente sempre, A gente já bateu um papo com o pessoal da MTV aqui, a gente Sim. sempre falou como ela, foi ela seria fundamental pra hoje em dia, pra essa geração, né? A formação desse jovem. Nossa, muito legal. Hum, nessa época que você apresentou o VMB hum. já o site de Baixo estava bombando não não lembro negócio de eu era, acho não. que sim não é noventa por sim. aí sim eu acho sim. que é. sim tava o Marisa Sai de ba é, Baixo foi noventa e quatro a dois né isso por aí é, o, é. o Sai de Baixo vocês é, era semanal né vocês, vocês ensaiavam e era um ensaio que é era uma doença mental também. E, e, Nossa e a profissão é assim, né? E a gente dava uma sofrer. Lá... duríssima de mamar, né? São tetas terríveis, tetas <laughs> avaras, tetas secas por vezes. Desenfiar, ah, eu tô com ódio. Não, mas, enfim. Você é. trabalha que nem uma louca, né? Essa é. vagabunda. Ah, eu venho cara, mais. 20 mas... anos chamado de vagabundo. Nossa, nem falo. Tá porque difícil. eu achei que com a idade eu ia me acalmar. Sabe, lá, mas tá, mas tá é, acontecendo o oposto. Mas aqui não é que a sua idade não tem nada a ver com a idade aqui assim. A gente não sabia que a gente ia chegar neste lugar. É. Da, da, tamanha, né? É um desrespeito de um lugar de falta de conhecimento que não tem a ver com a idade. Agora, eu, uma, um, um ator de 19 anos tá querendo matar. Né? É. Não tem a ver é. só. É, é o que a gente tá passando, mas enfim. Ufa. Você eu tava falando o que? Do, do sai de Baixo? É, o Bato perguntando como é como que, era, que era o processo, semanal, que era o processo. processo? Era difícil, porque é uma peça né, inteira, porque é continuado Sim, é, com o público é na frente. Duas sessões seriam troca o público. A mais inteira usada como base e os inserts na outra. É, tudo começou, a maioria do elenco vinha do Rio. Eu, graças a Deus, estava aqui. Ah, porque era das... aqui no Procópio, né? No Procópio. É. Das poucas vezes que eu não viajava pra ir pra Globo. É verdade, né? Aí. No começo era leitura num dia, eles vinham, tipo, na segunda. Lia-se, lanchinho, discutia, dormia. No dia seguinte chegava pra ensaiar e gravar. Ah, Miguel cortou isso aí. Chega, basta, ninguém <laughs> exporta, não exporta. Aí, no mesmo dia, chegava 11 da manhã. Lia. Já cortando, já falando mal do texto pra caramba, que merda, briga. <laughs> aí almoçava, aí fazia primeiro bloco, marcava, passava de novo. Depois, segundo bloco, marcava, passava de novo. Depois, terceiro bloco, marcava, passava de novo. O último bloco, marcava, passava de novo. Acho que passava o inteiro, não lembro. Corria, maquiava, vestia, saía, recebia a primeira plateia, retocava, recebia a segunda plateia. Nossa. Ou seja, chegavam às 11 e iam embora às 11 Tipo isso. E, e rolava, e rolava é, não, improviso pra caramba ou. Isso o... pra caramba. Não, acho só... que é, tempo, é impossível também, né? Independente de vocês quererem brincar. Como decora é tudo possível, isso? É possível, claro que é possível. Não, não é, é possível. Você estuda problema... antes, a gente recebia o texto antes. A Mas a Marisa junto. já deu a chave. Ela olhava o texto e falava: Isso aqui tá ruim. É, é a porta é. do. Eu... Não, alguém falava. É. é a porta pra vamos improvisar, assim, né? O texto. É, não era o Miguel que escrevia uhum. foi o Cláudio Paiva que coordenou muitos anos tem 36 redatores 50 redatores que passaram por lá é, mais o Miguel é, formatou os personagens no início ele deu o um nome, o nome do personagem dele ele botou Caco <laughs> é o nome Ô, Cê, cara, eu nunca tinha parado de pensar nisso isso? Caco é. Gente, Caco. pra quem não sabe, Caco é quando o ator ele <laughs> foge do texto, a gente fala que ele tá enfiando Caco tá botando Caco <laughs> O nome Car dele? Car meu nome. Caraca. É. Caraca. Eu dizia, Miguel, pelo amor de Deus! Como ele não escrevia, ele implicava pra caramba com o texto, porque ele escreve a besta, a comédia. Uhum. Como eu vou saber a deixa? Ele. Ai, ortodoxia. Quando eu fizer assim, ó. você <laughs> hum, hum, vai! <risos> <risos> Quando eu levantar o braço! <laughs> Coisa chata! Queria a deixa. A ah, deixa? É olha <laughs> o que eu passei a Araci Balabania definiu bem a Lisa... que era assim tinha uma ala, Tatá tá. é o amor que foi embora nos Gustavo, Araci e eu, a gente fazia mais a linha teatro tipo, que, que absurdo, assim. filhos da puta não estudaram, não abriram a porra do texto <laughs> e tinha a ala, comediantes as empregadas que variam mas depois a Marcinha Meia foi a próximo, Miguel Tom Miguel Tom <laughs> Maravilhoso! os que quando mas, acertavam, quebrava né? Que eram showmans, assim, né? E não, Way. Sim, é. Ai, mas não insistiam. Muita <laughs> coisa aconteceu, meu Deus Era assim. Então, Marisa, nas peças de teatro a gente sempre tem aquele dia que a gente sonha, tem aquele pesadelo, né? Que esquece o texto, que perde o sapato. Que cai a dentadura, que perde a peruca. cenário cai em cima da gente. engraçado. Depois sai de baixo, não tenho mais esses pesadelos. <laughs> Tudo aconteceu. <laughs> Devia pra falar, somar, assim. né? Devia que deu uma quer falar assim. grossa né, gente, num grau, entendeu? Aí depois a gente foi num, num evento, sei lá qualquer, que tinha um monte de gente, o um prêmio, o um Avon, tava atrasado, todo mundo nervoso. Eu ia assim, tá, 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 Normal pra bag... <laughs> Eu pensei Sim. que você falasse assim. É, a gente sonha que vai ter o hum. um, um pesadelo, não sei o quê. E aí, ali era o sonho de. Será que um dia vai ter esse texto acontecendo <laughs> e fluindo em uma deixa, né? Mas, ah, mas é um baita exercício, né? né? Nossa, eu entendo, nossa. acaba virando uma função depois. E eu aprendi muito. Eu devo muito ao Miguel e aos cariocas em geral, e aos diretores que eu estive lá, aprender a fazer comédia. Ao Wilker. Muito mas Então, que o Wilker um... dirigia, né? Durante muito tempo ele dirigiu. É. Durante muito tempo. E eu já conheci o Vilker e o Miguel da primeira peça que eu fiz com eles. Saindo da Rainha das Catas, a gente foi viajar ao Brasil. Uma peça que se chamava Algemas do Ódio. Oh, louco, e era Vilker e. Miguel, era comédia? Algemas ah, é, do Ódio. Vilker, Miguel, <laughs> eu, Mônica Torres e Luiz Além. Além, caço. E a gente ia. Era tipo uma gravação de uma escra... escravizaura temas do ódio, ah. mas eram era os bastidores por isso esse nome, eu ia falar, cara parece um nome de novela, novela mexicana era isso, da manchete, isso, assim. isso, mas era isso mesmo Caraca. e aí então eu já era amiga do Zé e eles durante todo o tempo eu tinha um preconceito com aquilo, porque para mim minha gente, vamos entender eu sempre achei que a comédia era não é não ia viver disso ah. não ia viver disso, entendeu eu sou uma atriz também dramática e tal mas eu achava que, ai, eu desmerecia pra caramba a comédia Olha que louco. Entende? Mas também é formada na EAD, bicho? Pois é, é, é. mas isso é trágico, e sei ser dramática também. Deve ter se formado Sim. com tragédia ao foi Um ano de vento forte, escola do Ilo Krugle. grande vento forte, grande Ilo Krugle, fundamental na minha formação, antes da EAD. E terminou no último exercício, ele chegou para mim, eu era muito franga. Aí eu tinha 18, 17 para 18. Ele chegou para mim e falou: você leva jeito para comédia. E eu falei: você não entende nada de <risos> que <risos> que Bota, Corta para. Estourada, brigando com o Inflável, né? De mini saia, não sai de baixo. Né. Ah! E perdendo do inflável. <laughs> podia estar o um hilo na, na, na plateia, né, cara? <laughs> e você, eu me lembro de enfiar dedo na cara do mestre lá. Eu me lembro, eu fiz, e você? não entendi nada de teatro. <laughs> e como é que foi? Cara. Aí você foi tentando fugir da comédia. Fui tentando, não. Daí. Caí lá, porque o Fica Comigo essa noite, que foi a peça que me levou pra novela do Flávio de Souza, era, é uma, é uma comédia, um velório. Sim, que uhum, você sim. fazia com quem? Porque? Com Carlinhos Moreno, ah, Bombril. Ah, ah isso mesmo. Né? Porque depois foi Luiz de Guimar é, Fernando Guimarães. Foi Luiz Guimarães e Débora a Bloch. Débora Bloch. Isso. Foi uma montagem rica. Isso. <laughs> Cenário do Gringo Cardia. Aonde que eu tava morando? No gringo Na casa do Gringo Cardia. E a peça acontecendo na minha sala. Ninguém sabia quem eu era. Caraca, E eu estou na novela, mas a novela, a peça sendo arrancada de mim, assim. Eles brincando com as piadinhas que eu que inventei. Nossa. Nossa. Eu assisti em São Paulo, e o cenário assim, todo é... No pendurado. É... é. Incrível o cenário. Era incrível. incrível. Eu, eu... Falava, putz, Deus dá, mas Deus tira também, viu? Só <laughs> pensava isso. <laughs> Olha os ós, meus cacos aí. É... <laughs> mas conta, você estava falando da peça, aí você fez. Qual peça? Não. Do, do... Algemas do Ódio. Isso. E do Zé... Então, mas isso que é importante. Aí chegou um dia que o Miguel teve uma, um saco cheio. Eu desprezava, porque era um comedião bem rasgado mesmo. Aí o Miguel falou: vem cá, você quer que a gente estale umas canaletas para começar a nevar quando você entrar em cena? Porque assim você se sente no filme do Bergman! É isso? <laughs> então a coisa da comédia, a coisa do jogar fora. A gente é muito duro, o paulista muitas vezes tem dificuldade de fazer comédia. Porque eu sou grande fã de vocês, a gente tem uma embocadura mais dura. Que o carioca e que o cearense. Nossa, eu é. não sei explicar, uhum. mas especialmente do do, do subúrbio. O, o, o paulista é mais durinho, é mais. É, é ritmo, eu não sei. Não diz que não tenhamos grandes comediantes, olha que nós. Olha, aqui vocês. <laughs> olha aí vocês. Mas a escola do jogar fora. Joga fora, joga você, o, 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 o paulistano bobeou sublinha a piada. É. Você tem toda a razão. É, mostra, é um pouco didático, a falta de swing do Paulista, às vezes é, é, joga fora, você deu a piada, você já tá de costas. É isso que é engraçado. E daí eu mesmo fiquei pensando, e foi muito aprendizado. Eu aprendi muito com a Cláudia Jimenez, por exemplo. Aquilo era ritmo. Nossa. Ela falava: ah, meu Deus! Você fazer xixi na calça. Não, mas você, faz... ah, meu Deus. Ah, ela lia uma lista telefônica, coisa de ver, né? Um guia, não existe mais lista nem guia, mas enfim, uma coisa bem enorme, uma bíblia, assim, ela, dependendo do ritmo. Você ria. Então foi uma grande escola pra mim. Tom Cavalcante também, essa coisa do, do, do Ceará. Nossa, Tom. E aí eu pensei que graça é uma coisa que você tem que. O público. É, eu acho graça. Sempre o verbo que vem antes da graça é achar. Se você mostra, a pessoa não acha. Nossa, mano. é verdade. É? Total. Nossa, eu tô, total. Engraçado não é pra dizer. Aqui é engraçado, vem a rir, você tem que chorar. O <laughs> que, que você, você sente? É. Vontade de morrer. É, total. Mas, é a pena da, da pessoa. Mas você sabe que isso, vem. Mas isso que, mas isso que você tá falando tem tudo a ver, porque assim tem uma coisa que eu, que eu, que, eu que, que a gente, a gente se pega muito, né, também. Que assim tem que, é, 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 é essa história Joga do fora. ritmo, né, é. E, e fala rápido, né? Eu falo assim, tira vírgula, tira vírgula, tira não sei o que. Porque quanto mais você. É, é essa velocidade, é essa velocidade que é, você Joga tá falando... fora, você pode que... até ser lento, mas não pode haver demonstração. E você falou uma coisa que tem muito a ver com é essa malemolência do carioca, que também tem no Nordeste, é, ela contribui muito. Outro dia eu vi é, no Instagram um áudio de alguém. É, falando de votar num ou não votar no outro, é, não vou me lembrar o, o teor do negócio, mas ela era uma carioca do subúrbio assim, falando pra votar nesse aqui, porra, claro que eu vou, assim, ela não um tava ritmo. falando nada que era engraçadíssimo, ah, mas Jojo ela Todinho, não tava montando cara. piada, é. ela só estava contando um negócio, mas de um jeito tão <laughs> escrachado que aquilo aquilo foi rodando, porque isso virou um meme e não era, ela estava indignada com a vizinha dela. Mas era engraçado por essa, esse jogo que o Carioca tem e é que... É uma musicalidade, é. né? O humor Mas, é, gente... é muito ritmo, né? Eu sou especialmente fã dos, dos humoristas subúrbio carioca Sim. E, e cariocas em geral e cearenses que tem uma máquina de produzir talentos incrível. É. Mas claro que você tem gente na Bahia que você se mata de rir, gente em Minas que você <laughs> se mata de rir, gente na Amazônia. A gente acabou de falar da Grace. <laughs> é, da Grace gaúchos, hilários, né? É, gaúchos hilários. Claro, isso que eu tô falando <laughs> é só... A Ilana. Não. Pelo amor de Deus. É. Artista bom tem tudo que é lugar, graças é a Deus. Gente engraçada. Mas eu tô falando de estilo mesmo. não meu um aprendizado, pelo menos. O que, que eu. Mas a Magda ali, mano. A Magda era paulista, né? Mas fazia pera. parte daquela galera, assim, sem tirar nem pôr, até de ritmo de ah, tudo legal, ali, mano. Meu, obrigada. Mas mesmo? é porque eu, eu acho que eu tenho esse ritmo de, de coisa, assim. Mas eu, a gente aprende, né? Não tô dizendo que você vai aprender aquele tio que não sabe contar piada e num Sim. próximo Natal ele vai vir bom. Isso não vai acontecer. Gente, corre, corre. Esse ano o tio aprendeu a contar piada. Vem ver, você não vai acreditar o que o tio Alberto tá fazendo. Fizeram um transplante de sério. Vem ali de se <laughs> com o tio. Nossa, gente, tá... agora tá bom. Não, juro, juro. Ele tá contando, a gente ri. Não, eu concordo. A pessoa já nasce com uma veia cômica Pô, ela vai ser lapidada, É melhora, né? Nossa. Tem que ter aquele cinismo, aquele pouco amor à vida, aquela pouca fé, né? Sim, eu... aquela malditismo <laughs> também, porque o carioca <laughs> o, o humor tem uma, às vezes uma uma sacanagem, né? Embora a gente se, saca, se auto sacaneie, o negócio sacaneia mais o outro. Né? Mas eu acho que é pouca esperança na vida mesmo. <laughs> Pode ser. Mas ô, Marisa, mas quando começou, quando sei lá, não, não sei se foi convite, como é que foi para fazer o site de baixo, vocês botavam uma fé de que vocês iam fazer uma coisa que ia ser um sucesso. Aí, outro pedaço de fracasso meu. Eu tava fora da Globo, porque eu não fiquei direto na Globo desde sempre. Nossa, mas quem vê vê que não, você ficou assim, Não, eu ó. fiquei muito tempo fora também. Eu fazia uma obra, saía. Eu e teatro, fazia a banda. Eu fiz 200 coisas sempre. Aí, aí convenção, dublagem, rádio, Olha, programa tá de rádio. A gente tem jeito, bicho. O tá quê, rapaz? Vai aí, meu. Tira pra todo lado. Enquanto eu vê uma velhinha pra soprar no aniversário, a gente tem trigo. É isso aí. É isso. é isso. Né? Eu, né? Mas fui gravar junto com Daniel Filho, grande diretor, e Luiz Gustavo, confissões de adolescente. Hum. Um tempo que eles estavam fora da Globo. Gravando em cinema, lembra? lembra. Na TV Cultura. Sim, e aí, sim. era um produto de sucesso, uma coisa legal, aquelas coisas. Era muito bom. Que legal, uma coisa boa fora da Globo, de qualidade, não sei que. jovem. Super legal. Eu ia fazer uma participação num episódio Mulher do uma paquerinha do Luiz Gustavo. Tá. Aí foi ótimo, grande ator. Para mim, Luiz Gustavo é melhor. Era mais engraçado do sai de baixo. Tá? É importante que se diga isso. Quem matava a gente de rir era ele. Aí sempre sempre ah, E esse aí é espanhol, né? Furou toda a minha teoria do carioca, enfim. Isso era, graças a Deus. Furou toda a teoria do carioca. teoria carioca. Carioca, carioca o mas não é Não, Luiz Gustavo, o melhor. melhor de todos foi. É é. Mas, gente, a memória anda péssima. É. O que eu tava falando? Tava falando que tava. você foi fazer confiador Isso, é... aí. Olha, a gente tá. O Tata tem uma ideia. A ideia é do Sai de Baixo ou do Luiz Gustavo? Olha isso, tem cara. Tem uma ideia, uma família, não sei o que lá, mesmo mal de família trapo. Você seria casado com o Fulvio Stefanini, que era o amigo do, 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 do Atá, Teatro São Paulo. Nós temos a fim de oferecer pro Silvio Santos. Topa! Eu falei, claro, vamos. Eu esqueci, você acha? Mas quem sabe? Mas Daniel Filho é sempre um baita nome na televisão, né? Num... Oh. Barra pesada. A história e na Luiz na TV, também. Né? Quantidade de sucessos que ele tem? Nossa. Aí, bom. Esqueci. Neste inteirinho, eles foram recontratados pela Globo. O Daniel voltou pra Globo e levou o projeto. Que o Silvio Santos recusou. <laughs> Deu tempo dele ver <laughs> o projeto e recusar. Ele recusou. Botou o show do milhão, que também foi bom, depois do domingo. Olha aí, o posterior. Falou, oh, não, vou fazer um sozinho show aqui. Silvio Santos até quando sangue. erra, certa. É. é, impressionante. <laughs> e aí, recusou sair Sai de Baixo. Putz, então vamos lá, barato! Vamos fazer um piloto. Vamos fazer. Eu lembro até hoje. Vamos fazer um piloto. No primeiro só de baixo estava de calça, eu acho. A gente gravou. eu ia cortar meu cabelo, e não sei o quê. Não, não, deixa comprido, porque aquela loura. Eu falei, ah, sei, aquela que pega no tranco. E assim, se o te redirigindo era um orçamento desse tamanho, porque era o aluguel de um teatro. O Daniel falou: tem que ser em São Paulo. Não sei porquê. Olha, que sorte para vocês, Não, por causa da Marisa. Tem que ser Nossa, lá do lado da casa é ruim terra, dela. É ruim. é ruim. E tem que ser em São Paulo é, terça-feira, o aluguel de um teatro da terça-feira, um cenário fixo, os atores já tudo contratado. O que custa? Mas já Nada. eram vocês, o piloto. Era a gente. O, o, o Fúvio não, não era da Globo, não quis, estava fazendo teatro. Acho que chamaram o Luiz Fernando Guimarães, que também não quis. E o Miguel falou, eu quero. Nossa ah, Senhora. Os quintos Beatles aí. É. Ah, ah. Aí conceituou tudo, o, o Tom tava vindo de Canabrava Brava, a, a Cláudia de Cacilda. Nossa, sucesso na escola eu Eu seria uma atriz pra contracenar com a Aracia, que, né? A gente era assim, os goleadores seriam Tom e Cláudia. Os lateral, eu e Miguel. Os back, Luiz Gustavo, Aracia. E era assim. Certo? Sim. Era uma coisa assim, só que pela estrutura dramaturgica meio mudou, porque foi virando teatro. Uhum. Então era necessário bastante contracenação e não só showman, que é o que eu acho às vezes do Vai Que Cola. Uhum. Tem muito pouca estrutura dramaturgica, tem vários momentos engraçados mas Sim. é um showzinho aqui. que Tinha é mais uma coisa unida de dramaturgia. Uhum. Assim. E foi um estrondo desde a primeira vez. Aí foi um desespero, foi uma correria. Globo não estava preparada para outros episódios, achou que não ia pegar. Então, e, e, e um horário morto. Que foi a vida inteira do Silvio Santos. Lembra? Depois do Fantástico Sim. era Boa Noite, Cinderela. Sei lá, cidade contra a cidade. Ia para aquela depressãozinha. Nossa, eu ia do, falar tá isso. por dinheiro. <laughs> eu ia falar para é. você a depressão do domingo à noite, quando é tem verdade, a música não. do Fantástico que eu já, falei já aqui. A Globo abdicava desse horário. Não era da Globo depois do Fantástico. As pessoas terminavam fantástico, magoadas, migravam né, para outra Sim. coisa. E a gente conseguiu. Foi muito lindo. E a gente teve alguns, uma, algumas marcas muito bacanas no site de Baixo, tipo: Domingo é o dia maior de suicídios. E mandaram uma carta para gente oficial dizendo que diminuiu 30% dos suicídios no domingo por causa do Sai de Baixo. Caramba! É, é impressionante caramba. a força da, da televisão quando ela tem essa potência Não, antes tinha de internet. Artista, e da comédia, né? Não, Era velho. Comédia, acabava o né? Fantástico, você ficava feliz porque ia o Sai de Baixo. Não Era tinha. uma loucura. E domingo né? é um dia crítico, porque é o um dia ou da família ou sem a família, né? Duas razões pra você se matar, Você sabe né? que é por isso que eu fui fazer teatro, foi fui, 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 assim, uma das coisas, porque assim, é, quando você trabalha de segunda... Segunda a sexta, ou de segunda a sábado, certinho, na, na rotina, quando chega o domingo à noite, que você fala, cara, amanhã vai começar tudo de novo. E uma, uma, uma das é coisas bacanas do, do, do teatro, quando você tá em cartaz, é você fazer uma peça domingo à noite, você acaba a peça, fala assim, e aí, aí, onde é que a gente ah, vai? É você, dizer, você, você, você sai. Mas eu passei, depois que comecei a estudar teatro, trabalhar como ator. Uns 10 anos, mesmo em cartaz, sabendo que na segunda eu não ia trabalhar ou saía, o domingo ainda era ele tinha esse lugar, ele me puxava. Eu não sei se é São Paulo, se é... Não, a é a talvez essa que, energia que São é da Paul, segunda meu. Eu sou é um no cheiro de qualquer lugar do mundo. É, mas é que São Paulo tem uma coisa, é, é interior também, um né? Troço. Acho que acho que domingo tem não, uma tem coisa de sua, várias né? lojas fechadas, o, o volume de carro na rua é menor, sabe? Tudo fecha mais cedo, eu não sei se isso ajuda? chupava minha energia Sim. um pouco. Mas é, eu tinha todo isso, mundo por... tá reclamando dessa água, porque... Nossa, a gente vai trocar é matou a gente, gente cara. A gente Pudê? vai trocar. Porque ele fica zoando que a, é molinha... Amassou a isso água, a água, água, é... água fora. você sabe que agora que eu lembrei, o de me, filho, né ele transformou <laughs> isso aqui numa esquete. E quanto, quanto mais molinha, é porque a, a garrafa é re... É, é. É, é, é o Mestre é. não é. entendeu isso. é Mestre já Não aceitou, não aceitou, Mas é engraçado você falar, é óbvio, você tem toda a razão. O formato do Sai de Baixo, em relação ao Vai Que Cola, é, tem essa, é realmente essa coisa de mini-shows. né? Mas é muito impressionante como a gente está falando de anos atrás e esse formato com plateia. É. Mas persiste. esse formato. Vende? Né, de... Não, vem de antes, não. mas tô dizendo no acaba. Olha que Família louco. Isso. isso, mas estou dizendo e Depois olha que eu vou ter um pouquinho mais para trás, eu acho que é uma coisinha meio chamada Comédia dell'Arte. É. É a estrutura. Tem hum. o Arlequim. Tem o Pantaleão, tem o Homem Bravo, o Casal de Namorados. Sim. É uma estruturinha que funciona. Mas, Mas você sabe uma coisa? A estrutura de vocês era perfeita nesse, nesse Não lugar. Porque é? eu, eu lembro, então, por exemplo, então, o, o, você era burra. A burra, a burra, a burra. O Miguel era o cara que falava do, de pobre, né, bicho? Que, que eu lembro falar assim. é, E que era, era pobre, Quebrado, né? Ca, ah, Cajuzinho, você vai ali no bom. No, no, Isso no, tudo Miguel, no do Miguel tava, Nossa, é claro, né? Maravilhoso. Mas era muito bom. Caramba, Agora, tinha uma mas... coisa interessante nisso, que é, é a gente vive num país com uma, uma defasagem assim, cultural muito grande. De, cansei de fazer peça em cidade que um monte de gente, a primeira vez que foi ao teatro e tal. E o fato de levar esse formato pra TV aberta, eu acho que despertava em muita, muitas pessoas que nunca tinham ido ao teatro. Falaram, caramba, pera, eles estão fazendo. É, tem gente, gente assistindo, assistindo lá. Reagindo. Olha, ele saiu do texto, tem erro, volta, né? Eu acho que isso tem uma, uma esse tipo de formato tem uma função. E até o Vai Que Cola, talvez fala as pessoas assistam, claro. plateia. O A cara plateia. fala, pô, queria um dia ser esse cara que tá ali assistindo, né? É muito Sim. legal, porque muita gente fala assim: como é esse negócio de teatro? O artista tá lá mesmo? Já escutei isso de gente até que, sabe, já tem carro. Tipo. É. Tem uma profissão que não é? Não mora no sertão do. Sim. Não, hum. e porque tem um monte de cidade em São Paulo, não tem nem teatro. Um monte. Nem pra fazer a convenção do prefeito ir lá falar um negócio. Não tem, Muitos. né? Muitos. Bom, tem um monte de... Não tem nem cinema, né? Cinema muito hum, menos. Agora, nossa. com streaming... É. Tá cheio de cidade, exemplo, tá fechando. Porto Seguro, na Bahia, é uma cidade importante. Só que recebe de, de, de turismo isso? não tem cinema nem teatro. Olha isso. E se tiver, é um Caraca. anfiteatro dentro de um resort com a programação que tem. o Tem Dom... agora o Teatro locitano exatamente, que é do meio do Clube Médio, que é em Trancoso. É. Não é em Porto Seguro. E que não tem nada a ver da iniciativa mas, privada. É, privada, é. é, mas é uma que coisa quer. fechada para eventos um que cola, vão. acontecer. turístico enorme, que não tem um teatro. Impressionante. Mercado que se perde, porque a gente podia estar lá trabalhando. Não, o próprio ator de Salvador hum. tem a Companhia Baiana de Patifaria, um não, monte milhões, de gente. Que era... Atores de Porto Seguro, atores da região. Mas Exato. daí é tão divertido. Outra coisa que eu pensei outro dia. A gente tem que fazer, hein? E assim, você vai no teatro hoje, desce a telinha. Isso é outra mídia. Então, bombons, pim pam pum. Nós patrocinamos o espetáculo. E não sei que lá. Isso que lá, isso que é lá, o que lá. Uma vez o Alberto Renault. Querido, aquele que dirige aqueles programas de de casa, Casa Brasileira, ele dirigiu uma peça comigo. Eu, o Luiz Fernando Guimarães e Otávio Miller. Eu entrei depois. Carioca. Ele se irritava era um labiche. Era uma peça de época. Ele falava: na hora que entra esse vídeo, muda a mídia na cabeça do público. Ele vê o vídeo, daí quando vem uma pessoa normal falando, ele acha mais fraco. Eu achava uma frescura na época. Mas eu estou pensando nisso. E se tivesse sempre uma trupezinha que entrasse e fizesse as propagandas. Olha só. Isso seria legal. Antes dos espetáculos. <laughs> Sim. Uma trupe disso, daí o um espetáculo começava às 9, nove, ou nove, dez, ou 9:30, começava o pessoal yeah. fazendo propaganda. Ah, entendi. Essa mesma trupe vai indo. É, a vamos fazer nada. rapidinho que a gente fica é. pro Teatro Renault. Não, licença, é é nós isso. vamos lá vender, velho. Isso láo. Lá. Porque é o próprio bom. cinema, é eles fazem bom. uma coisa muito mais criativa quando você vai ver um filme. Não é As animações animação. super legais. É verdade. Exatamente. O teatro começa é a mesma é linguagem. que A gente só faz uma propaganda de teatro. concordo plenamente. Porque realmente muda uma chave no, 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 no coisa. Ah, é vídeo, é mais confortável. teatro você tem que buscar e se anestesia um pouco o público. É, é mesmo. E é hoje em dia bom. é tipo um festival de curta que passa. São nove. E é determinado. Nossa, pré, né? tem agora. Desce é. é. aqui. É, primeiro que demora oito minutos pra descer aquela porra. Eu vi uma. Aí a luz eu... ainda tá acesa, porque as pessoas estão procurando lugar. Aí você não vê porra não, nenhuma do que tá que frente Aí aquele barulho. A última que eu vi. Aliás, péssima maneira de explorar a marca do patrocinador. O patrocinador é testa, não é possível. A última que eu vi é. O negócio É tão demorado que eles já entenderam e para não ficar mais constrangedor ainda estava terminando a propaganda já tá subindo Juro... entendeu? Porque a assim, hora que entra o logo já já está sem eu Juro não, por Deus porque, e é por causa disso porque era muito demorado e Essas caras se acabar o negócio Pra subir, já tava. Tá no... O logo do pra... cara entrou o ciclorama já tá aqui, ó. Ele ficou. Tá na festa do ator. Só foi terminar a projeção ele já tá falando assim: eu já disse pra você que tá aqui, né? Bom, agradeço. Tá caindo na testa do cara. E é uma já na primeira cena. Muito cena bom. dramática. Ele já com um prato de sopa, eu agradeço um Sai, né? Foto, Lenise Pinheiro aí do um cara que agradece. E Marisa? Ai. E aí? Sucesso, sucesso absoluto e tal. Quando a, eu, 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 eu comparar um pouco, eu lembro que a galera do, de Friends. A, a, eu lembro que a Jennifer Aniston falava assim: Cara, eu amo isso aqui que eu faço, eu amo a Rachel, eu amo Friends, mas eu quero fazer outros trabalhos. Sim. Como é que foi isso? Você ali, depois de 5, seis anos de Magda, falou, cara, difícil, difícil até hoje, de alguma maneira. E foi dando uma inquietude e foi esgotando os temas. Gente, seis pessoas numa sala. É. <laughs> Total. Caraca. A personagem. Eu comecei tola. Terminei bebendo água da privada. <laughs> não tinha mais pra onde ir. Não tem mais pra onde ir. Eu comecei, gente. O cara dava de... uns golpezinhos. No final, não um seria o killer. Ele tinha cadáveres enterrados em, em lugares de desova. Entendeu? Foi vai tudo vai tudo laciando, arregaçando é o termo correto. Caramba, entendeu? É e você vai pra onde? Cara. O tataro o quê? Tinha que ter uma lesão cerebral mais imbecil. de dava. Não dava. A é que sai voando numa vassoura, os personagens vão esgotando, né? Sim, eu falava, ela não tinha mais em quem aplicar golpe. Não né? tinha, mas acreditaria, né? E... eu já era um ser unicelular, já falava da minha cloaca. Eu falei, gente, o quê? Eu vou virar uma bactéria? Mas aí foi a Globo que teve reunir. Como é que foi isso? Não, che... aí foi meio. Mas o Miguel o ainda tava lá em cima, galera. Tava, tava. Foi, foi confuso. o seu Miguel que sair Aí ele me convenceu, daí eu quis ficar, mesmo sem ele ir. Aí o Tom já tinha saído um ano antes, a gente já estava tentando remodelar tinha uma parte de um bar. Entrou o Ari, entrou o Luiz Carlos Tourinho. Ah, é verdade. Aí, é, não estava mais tão legal. Porque, obviamente, as pessoas falam: por que, que acabou? Era incrível! É. Porque não é assim a vida. A já estava claro. sentindo sinais de esgotamento. Uhum. Entende? Sim, dava para continuar até aqui, sim. Mas, a gente escolhe ser ator para fazer um monte de papel, né? É. Exato. Não é fazer um. E para ser prazeroso, né? Quando entra nesse lugar que você fala, hum, já tô com uma preguiçinha. É, não é? é, um é começa ficar violento. Que o humor, quando vai, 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 vai começar a ficar violento. Sabe? Começa a virar politicamente incorreto demais. Mesmo para nós, na época que não tínhamos essa consciência, hum. começa. A... De onde nós vamos tirar a graça? Uhum. Entendeu? É igual uma peça que você faz Começa a virar com todo. Anos, né? Uma peça que Plânico. você faz 10 anos, 10 anos, 10 anos, 10 anos. Chega uma hora que você acaba Sim. querendo sair da peça, né? Mesmo sendo uma peça de teatro. E acho que é assim. o que a Marisa falou, né? Tem a coisa do ator que você fala. Você começa a ver outros, ler um texto. Puta, que ia fazer isso, né? É, mas vocês estão saudosos do Sai de baixo, vocês têm mágoa, sentem uh, uma tristeza. Não, não. Não, não. não é pra meu... entender. É porque acho que é um lugar, é como somos atores. Tem esse lugar do, do desapego, né? Do tem, sucesso. Eu acho que tem uma. É, acho que são, é dúbio, porque assim, é um negócio que tá, tá fazendo sucesso. Você tá confortável no lugar. Ao mesmo tempo, você tem uma inquietude como ator. E eu Aí eu que o fala, certo Será que eu vou certo. largar isso e fazer então, uma coisa que, que não, não vai fazer? Mas não sucesso. foi muito. Foi meio indo, eu não lembro mais, assim. Não é. teve uma grande reunião assim? Não, tipo, não. Eu vi outro dia o Lucinho Mauro falando do, a última temporada da Grande Família, que foi uma reunião. Vamos parar, vamos. E... Não, não foi tão organizado assim. E eu lembro que eu chorei muito, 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 muito. E sei que é o meu maior sucesso. E pronto. Já briguei, teve uma época. Eu não sou a Magda, eu sou a Marisa, eu não sou a Magda. Mas eu falei, meu, eu vou brigar. Eu não vou querer o meu maior sucesso. Sim. Eu é. amo a Magda, amo. Lógico. Entende? E, e sinto as pessoas. Eu acho hilário, até hoje acontece. foi um tipo, se eu chego no hotel, às vezes eu chego no hotel, acho que... a atendente é mais chique que você, de 10 da vergonha da atendente é. né? desculpa, desculpa. muito obrigado por favor, o senhor pode pegar as malas da dona Magda fazer. <risos> <risos> maravilha foi uma delícia o ah, amor, não é Magda não viu Benzinho Marisa. você corrigiu <laughs> <coughs> Corre dia porque eu tava me sentindo oprimida. É, ela já tava vestindo melhor que você. Sim. Gente, tô com uma tosse alérgica. Nossa, tá... o menssidi tossiu aqui. Cara, não, não liga, é, não. o menssidi. Agresso. Tô pegando a Pereba! Cri e cara. eu peguei na sequência. Pegou. Foi da. Olha aí, ó. Você é refluxo. Você tem que tratar isso daí. O Marisa, deixa eu falar. Eu, eu, eu assisti a, Para a sua entrevista com o Táss. E você contou uma, uma, uma parte que. Cara, desculpa, eu achei muito engraçado. Que você foi apresentar o Big Brother. Desgraça. Que, cara, é muito bom, cara. É verdade. É o Big é, Brother é de verdade? O primeiro, o primeiro, primeiro fui eu que apresentei. E ninguém... Eu, você tá eu brincando com lembro disso? Graças a Deus. <laughs> cara, é muito bom, foi muito bom. Que você você que toca nesse ponto sempre sucesso e fracasso. Não importa. Ah. <laughs> Eu gosto, mas eu, eu acho engraçado, mano, eu acho engraçado. Vocês sabem que eu sou formado em psicologia. Eu também. acho engraçado, ela, ela, ela contando, ela do, jeito, um perfil, do jeito que, então. ela, que, que ela olhava e falava assim, cara, eu queria soltar, mano, eu queria soltar esses caras de lá e eu tinha que apresentar. Nossa, que foi muito de foda, foi meio uma pressão da Globo, uma das coisas que a Globo me impressionou a fazer. Porque tinha, acho que uma atriz portuguesa importante no, que fazia a Tereza Guilherme em Portugal. Ah, Mas também tá. tinha que ter o, o Pedro Bial. eu dizia, não vai dar certo. Não vai dar certo. Dupla, meus amigos. É Tom Jerry. É gordo e o magro. É melhor um grupo de cinco pessoas ou um. Dupla! Eu e o Pedro Bial. E ele era todo duro, né? Porque eu vou realçar a formalidade dele, ele vai realçar a minha informalidade. Você vindo do um sitcom e ele Vira. de cinco guerras. que ele É, exato! Uma... <laughs> de menor que Juntos, os dois, é. Juntos dois! Juntos é. dois pra arrebentar. Exatamente. exatamente! Não vai prestar não, porque eu vai, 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 nos que lá, nos que lá, de aumentar meu cachê e eu fui picada pelo, pelo bichinho do apresentador. <laughs> O apresentador em seis meses ganha o que o ator ganha em 60 anos. Né? <laughs> e você, né? É. Pô. Né? Eu! Talvez seja mais interessante que os meus personagens. O <laughs> vestido do apresentador é terrível. Terrível. <laughs> Mas você ficou. Deixa agora eu entender. Foi um fracasso não, não, Foi retumbante. Mas não. Não! Não! não, não. Né? Ali houve uma grande reunião. Saia, Marisa, saia. <laughs> não, na verdade, eu, eu, na reunião antes de começar, eu já comecei a falar, pelo amor de Deus, me tira. Eu achei que seria como? E, eles? eu ia propor o quê? Olá, cambada de vagabundos. <laughs> Bom dia. que <laughs> quero assim. Tô vendo você com esse rabo aí pra cima o dia inteiro. Reparamos já que sua bunda é incrível. Mas você mais. não tem mais nada pra apresentar, será? O hein? que hoje seria cabível. Você é tá tudo mais vai ser bonitão, a sunga tá justa. Eu sei, era aquele tempo, entendeu? Uhum. Branca, vai apostar no branco. Não tá bom, meu amor. Vocês juro que vocês não conseguiram um jeito melhor pra ganhar um troco do que esse. Vocês estão acreditando? <laughs> então vamos lá. Eu achei que era isso. Sim. Fala a verdade. O que seria Sim. natural, né, meu Chegar ele e falar, meus heróis. Eu falei: aí ah, fui <laughs> <meu. risos> <laughs> na horrorosa deles, todos presos eu ia na, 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 nos, nos negócios escuros ali, que é impressionante é que nem sabe zoológico, quando você era criança vão na jaula dos leões eles estão lá atrás, estão dormindo estão dormindo, aí você abre assim uma cortininha, pá, tem uma barriga de um cara, ele tá lavando louça E dá pena, é uma gaiola de gente, é uma jaula de gente, o banheiro tem câmera e foi aquele primeiro, com o bambam Qualeca? Por isso que eu tô estranhando. Eu acho que eu no... devo ter visto do meio pro final, porque eu vi. Graças a Deus, você Mas mesmo. você O que Essa... que aconteceu? Primeiro dia da eliminação. Ao vivo, 58 milhões de pessoas ligadas. <laughs> Tinha aquele cabeleireiro francês. Serginho, Serginho. Sergin. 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 E tinha o primeiro eliminado, que era um ex-modelo, lindão. Caetano. Exato. O que que aconteceu? Agora o líder... O Caetano era, pai, era do Nordeste. Não, hum. não, era louro de olho azul. Não, não era o um... modelo. Ah, tá, tudo bem. Tá tinha o um Adriano, aí. que era o bravo, que o mandou calar a boca a Magda na hora do, do, do desespero. Ah, não, não é? pera, desculpa, eu não quero perder teu raciocínio. Não, deixa, essa história é. dela amor, é boa demais. Aí lá. era o primeiro líder. De todos os paredões, tudo. O Boninho. Desculpa, Boninho. Adoro você, mas ele era lento no ponto, ficava. É. é Marisa. Ele é calmo. Só que a é coisa comendo, né? Não, a direita. Primeiro, primeiro é primeiro, VMB. Eles adoram, aliás, me chamar pra. <risos> piloto. <risos> Cara, piloto é a Marisa. É, piloto. Piloto do sangue de Baixo, piloto do VMB, piloto do, do Big Brother. É isso mesmo. Ai, Tô lá. Que maravilha, é... O... A gente percebeu pela movimentação do grupo. Você começa a estudar aquilo como se fosse uma colônia de saguís. Entendeu? Aí a gente viu que o Caetano tava fora do grupo. Não tinha entrosado. Portanto, a primeira pessoa que ia ser indicada pelo líder seria o Caetano. Só que eu não sabia, eu, eu me confundi, porque o Serginho tinha uma puta cara de Caetano. <laughs> e o Caetano tinha uma puta cara de Serginho. Porque o Serginho tinha um cabelão crespo, era francês, era mais churrido, tinha carne de quem já tinha fumado um. E o Caetano era louro, de olho azul, modelo, não sei o quê. Balneário Camboriú, assim. Né? É. é, totalmente Joinville. <laughs> e eu troquei. Na hora de falar o líder, eu falei, em vez de falar Serginho, por favor, agora é sua vez, quem você indica para o paredão? Eu falei, Caetano, por favor, agora é sua vez, quem você indica para o paredão? Ele falou, não. Uh, você leu meus pensamentos, né? Você já falou. Eu vou indicar o Caetano, eu sou o Sérgio. Nisso o Adriano Baiano fulano falou. Cala a boca, mag, dá ao vivo! Mano! mano. E o um infarte, o um infarte vindo. Vindo. Vindo o um infarte. Quando essa porra chegar no meu coração, vai parar. Caralho. Vai parar, certeza. Certeza, certeza. O um infarte vindo. E eu segurando no axila o um infarte. Porque se passasse, morria. Entendeu? Que, <laughs> que maravilha. horror, ele falou toda razão. Foi. Tem toda estupro, razão. lá, babá. Eu ia me catar, o um Pedro <laughs> ansioso passou na minha frente e falou: oh, veja bem, o que foi piorar? Porque eu ia catar a bola no fundo da quadra. Me deixa. É louco. Sim, lógico. sim, é imagina. Eu ia consertar. Aí ele quis consertar. E ele, quis consertar. ele me desautorizou. Porque aí entrou o grande jornalista. Sério, sincero. Veja, tivemos um problema. Porque na hora em que eu. <laughs> <laughs> na hora em que eu falei aquilo parecia que era um jogo de cartas marcados. Ah. Porque eu era o primeiro eliminado. Ah, putz, porque e eu já olhante. tava com o nome na minha mente um erro ridículo, mas não é o que não, não destruía é toda a engrenagem do negócio. Pra ficar aquela coisa, de, é combinado ou não é? é. nossa, e se você tivesse mandado você essa piadinha, destruiu que uma que estrutura é comprada. Eu destruí, Eu devo ter um quadro de honra na endemol até hoje, lá na Holanda, primeira única apresentadora eliminada antes do primeiro eliminado. Filho. Cara, é que é Eu dei isso no meu, eu quase morri. Ali eu quase morri mesmo. Bicho isso. Aí terminou era na emissora, na Lopes Quintas, é onde é o jornalismo, na, no Jardim Botânico. Eu saí, é do, eu, eu, é lá no fundo do estúdio, eu saí a pé, fui pro meio da rua. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, pelo amor. De... E o infarto vindo, fala Não. sério. O Yubial correndo é atrás de mim, fofo querido. É, meu. É, lembra quando eu, passou eu falando Que os bailarinos eram homossexuais E eu, eu já me fudei Uma vez Eu falava, fudeu, fudeu, acabou, acabou acabou o Boninho, é, Realmente, eu vou poder salvar você <laughs> Meu Deus Cara, agora falando sério É <risos> engraçado <risos> demais o Bial, o Bial lembrando um cancelamento <laughs> dele Poxa, meus caras cara, Passarão o William Vark, daqui uns 10 anos ele vai se fuder é, é isso. Vem aqui <laughs> Eu vou falar, a gente tá passando mal de rir, mas eu uma hora dessa, acho rir. que eu é eu me conhecendo. Eu tô você, né? ah, o quê? não, Infarta. isso na real? Não, e hoje, vamos lembrar uma coisa, eles, hoje, vocês estão vendo, tudo é mais mas informal ó, por causa da internet. Agora só para ah, você na vocês, época. e vocês aqui gente, era 60 milhões ligado na bullying hora, 70 milhões de eles, eles fazem bullying comigo quando eu erro o nome de de, de, de patrocinador. Porque é aqui de... você é o dono. Agora olha aí. É assim, assim, é, é. Mas é que o Barros, ele erra o nome do cliente. A gente vai, fecha então uma coisa. Mas... Ele fala assim: o Inácio, isso porque o cara é Horácio. E a gente, a gente aqui sofreu. É, o Horácio ele. e Inácio nem é fudem, né? Parecido. É. Mas ele chama Inácio é normal é Hanover, cara. É normal. a gente fica muito tenso. Aí. Então assim. É, é pesado, é. só que você você põe pra 58 milhões de pessoas. Não, essa é um época que a Marisa tá falando é contemporânea do Fernando Venu Vanucci, que foi demitido da Globo porque ele comeu um biscoito. sabe a história, é. né? Como é que é? Ele apresentava ao vivo também, acho que o... aquele que é de domingo é o esporte espetacular. E aí, tipo, deu um intervalo tal, e tal. Ele comeu um biscoitinho e quando voltou, ele tá Hum, então. Mano, ele foi demitido. Nossa. Mas o noite, então, é campeão, porque tem aquela que ele tá meio zoado. Mas aí, né, aí, aí ele falou: Meu. Mas que... ele é campeão. Isso. Né? as histórias fora isso. da Isso, mas assim, aí foi o seguinte: ele, ele foi falou. Embora, né, ele... Foi embora, ah, Foi, Mas não aí sei. ele falou: Ah, fui demitido por causa de um biscoito, eu vou tomar um iscão. Foda-se. <laughs> aí foi. É, não, ali eu acho que tinha remédio. <laughs> aí aí é... ele falou: Ah, então é pra fuder. Vamos eu fuder. tá tomando isso, eu não lembro. Nossa, tá ali. Ali foi o conhecimento do fracasso. Pro hotel. Gente, eu não cabia dentro da minha própria pele. É um sentimento que as pessoas não sabem o que é. É mesmo? Mas, Mas isso reverberou no dia seguinte, mídia. O quê? Não. Se reverberou? Era o Brasil inteiro falando mal de mim. Era um cala-boca magra de cima a baixo, Puto, inteiro. <laughs> tinha, tinha ou não. Eu até nem, eu nem conheço eles direito, um deles eu conheço, nada contra. Eles iam botando, era meio um galpão, eles iam botando todas as notícias, porque era o primo, novo produto da Globo. Era ah, todos os holofotes em cima. As notícias, eu lembro de um dia que eu cheguei lá, porque daí eu fui rebaixado, eu pedi para ser rebaixado. Eu falei: Mentira, mentira do ao vivo, mentira das decisões, eu não aguento, eu tenho vontade de soltar as pessoas ali. Achei uma palhaçada. Eu passei aí na casa das pessoas. Foi muito interessante. Eu fui na casa de todos os, os, familiares. os Dos familiares. familiares. Ah, você continuou no programa? Continuei. Embora ah, o pessoal pensei... da edição quisesse que eu saísse. Ai, ah, a rainha de sabá, eu não, foi horrível. Um dia eu voltei lá, tava as notícias tudo pregadas, tava assim, Adriana Bombom e Noca da Portela criticam Marisa Hort. Eu falei, nossa. <laughs> é maravilhoso. Né? <laughs> ah, eles então, pregavam as notícias? Sim, todas. Que fil... Entendeu? <laughs> não, é, não, é porque é engraçado demais, mas com, com esse graça um do distanciamento. distanciamento do porque é algo de infartar real. Quase morri. Mas ao mesmo tempo, juro por Deus, eu consegui fazer a Poliana na época. Falei, bom, tá aí uma experiência de fracasso enorme, estrondosa. Porém, bom, porque a gente tem que passar por isso, mexeu na minha capacidade de ser atriz? Não. não. Mexeu na minha capacidade de cantar? Não. De, de, de apresentar, talvez. Mas, não. Então, foi lindo. Olha que eu consegui viver. E no dia seguinte eu era tão boa e tão ruim quanto eu era antes, entendeu? Não é que eu fui avacalhada como atriz. Uhum. Não, e e é uma isso coisa... seria mortal. Sim, não sim. E é uma coisa que, por exemplo, veja bem. Eu, eu trouxe isso porque eu vi na entrevista. Ah, passei anos sem querer falar disso. Foi mas, muito difícil. Mas, mas pra é. gente. É. Mas eu pra... Mas a gente não lembra. Olha que doido. O público exemplo, é cruel. O público a sua é um carreira bicho é muito cruel. maior do que isso. É isso que o a a barro está falando. Tá é sua muito carreira é muito maior do que isso. A gente não lembra. Exato. Então fica um fato tão engraçado e é muito louco, né? Hoje, graças a Deus, isso está mudando, porque nós estamos aqui conversando do jeito que a gente está conversando, com erro, com, com tudo. Por exemplo, é o que você falou, se você estivesse fazendo isso, Agora, errasse esse nome e o cara te deixasse com o microfone. seria tá mais mano, informal agora. Você ia fechar meme, ia fechar três publicidades. Não, você é me Porque é a gente está humanizando mais as situações. É agora, isso, a situação. Agora, é se você sim. fosse uma pessoa que, que, que estava começando, aí acabou, acabou a carreira. Olha que louco. Não, gente, mas vem cá, o pai é super machista naquele tempo, né? A gente nem falava disso. Eu era aqui a que ia colorir o negócio. Eu era a Magda. Eu tinha saído na Playboy. É, tinha um estereótipo tive... ali. Ei, aí eu cheguei e troquei os nomes. Sim. Vocês acham o quê? Sim. É. Iam um achar que eu sou inteligente? Eu entendo o que você tá falando. <laughs> é. Um tô... todo bonitão. Da quarta mulher. É. Quem era eu? Cinco guerras. É, cinco guerras? Um correspondente internacional. Sobreviveu a e assim, a Magda. Cinco você tem razão. Pô, como é que, e aí, como é que você fez nessa época? Passei umas duas noites sem dormir, chorei muito, né? <laughs> Nunca tomei muitos porque sempre tive medo de me viciar. E, e aí, nada. Aí comecei a sair. Cara na rua, foda-se. Aí comecei a transformar em piada. Você podia ter feito um solo da Magna ali, você ia ganhar dinheiro pra caramba. Não, aí eu comecei a transformar <laughs> em piada. Eu tenho orgulho hoje. Porque eu realmente Lógico. acho que é um jeito... Muito nocivo de se ganhar dinheiro. Eu até acompanho, porque aquilo é uma cachaça. É, é total, aquilo. total. Mas. Às vezes eu acompanho, às vezes não, mas. Eu acho tão lesivo para pro, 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 porque... a saúde mental do participante. E a proporção que isso tem tomado agora. Acho também. uma máquina de fazer maluco. É. Uma máquina de fazer doido. E tá? eu acho que está mais brando assim, mas no e começo. É uma, e é uma, é uma mas... máquina direta para eles, mas é um lugar. É, que a gente tem consciência, né? A gente até discutiu isso aqui com a Rita Von Rand que é um lugar da gente expressar o nosso ódio também, as nossas mágoas porque tem tem um lugar da, da, da a, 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 o público eu digo, a gente como público é arena, desperta né? o pior da gente, exatamente como uma arena, né? Então na real, na real, assim, é, tem uma coisa nociva, mas é uma cachaça para todo mundo. E, e o mundo que a gente vive hoje, né? Que, que é a sua música lá, né? Como é que é? é, é eu sou o melhor? É, melhor. é, a loucura. Os narcisismos as Loucuras. E, e, hoje eu vou é. falar a verdade, pessoal. Gente, eu tenho uma verdade pra dizer pra vocês. Eu sou melhor que vocês. Eu sou louca. Sim. Então, assim, chega, eu não aguento mais guardar isso só comigo. Eu vou dividir isso com vocês. Tá? está você conformado com isso então? Eu sou melhor que você. É, tudo bem, né? Vocês estão nessa. É bem. doloroso, gente. Mas. Mas eu errei porque eu errei mesmo. Porque eu achei o Serginho com uma puta cara de caetano. porque eu vi caetano do lado de Eu errei porque eu errei, dei bobeira. Oh, Marisa. Eu erraria e hoje? Tranquilamente. Imagina, <laughs> careta, super concentrada, me dedicando eu, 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 uns 2 mil por cento àquilo. Mas enfim. Eu ia. Nossa, eu ia. E, Como eu diriam mano, os nossos tá colegas, aqui. eu acho que foi livramento, se você quer bem saber. É, então, é às eu vezes. eu até hoje apresentando essa bodega. Ixi. É a verdade. Leva na sério. Seguindo e não o apresentador. E não é largar o osso, né, mano? Ó. E como é que tá hoje? Carreira, Você terminou... faz pouco tempo que vocês terminaram o musical, né? Terminamos Família Adams, foi demais. E uma novela das seis, que eu fiz também simultâneo, com a Van de Trabalhar. Que foi a novela Além da Ilusão, com a Larissa Manoela. Foi um super sucesso. Uhum. A gente conseguiu entregar, não foi fácil. foi Nossa, você tava fazendo musical e novela. é ridículo. Puxado. Eu fiquei de fevereiro a Nossa. agosto sem nem um dia de folga. Nenhum. E foi o período da minha vida que mais me chamaram de vagabunda. Foi muito gostoso, foi muito fácil. <laughs> é? Sim, porque é, sim. quando os ânimos bolsonaristas todos subiram, né? Sim. É. A gente... foi, foi difícil, mas é isso. Aí eu terminei os dois. Estou voltando com Bárbara, minha peça que eu fiz no ano passado. Vamos fazer... Temporada no Teatro Renaissance, novembro, e dezembro, só dois meses. Aí vou viajar e tô vendo streamings. Tem umas propostas bem legais. Legal. Tô tá... aí, a gente, sei lá, a participação comigo? Nossa <laughs> Se você não destratar o patrocinador, <risos> <risos> é. Não, des não é destratar, errar nome. Não é rasgar nome. dinheiro. Ele fala nome. super bem, eu só errou é. um o nome, mas ele é fala. Você assim, é <laughs> maravilhoso. Eu acompanho o <laughs> seu trabalho, Marisa Horta. Né? É então, isso. É. Marisa Pomar. Vai Marisa Pomar. Gente, o número de aí. vezes que vamos me apresentar, vem a Marisa Monte primeiro na mente da pessoa e vira Marisa Morte. Oh, ai, olha é verdade, é uma mistura. O, Loz, o Faustão já me chamou de Marisa Morte. Zeca Camargo já me chamou. Os puta apresentador me chamaram de Marisa Morte. Olha aí, tá, Eles não tá vendo? Eles podem também. É. Né? Eles podem, ai, que sacanagem, né? Marisa. Marisa Morte! É. Esta fera aí. Esta é fera! É, é fera Ô, né? Marisa, é, tem um momento aqui que a <coughs> gente sempre, já que a gente tá nas redes sociais. Mas falando um pouco, é, a gente sempre acaba falando, como você falou, desse esvaziamento de hoje em dia, tudo é rede e tal. É, tem algum perfil, por exemplo, no Instagram, que você segue e que você acha, tipo, cara, isso aqui é tão interessante, eu acho que mais, mais pessoas deveriam conhecer isso aqui. Um monte. Indica alguns aí. Ah, tem um artista plástico que eu adoro, que é o John Orlander. Eu adoro, faz arte, arte gráfica, arte de computador, computação gráfica, uhum. computação artística, eu acho ele incrível. Tem um que eu descobri agora que são reconstituição de vídeos de 1900. 19, vídeo, não, cinema, de filme? 1920, legal, 1940, de rua, de lugares. Reconstituição? Não, eles reconstituem os filmes. Então tá colorido, tá bonito. Ah, que legal. Ah, ele pode achar, incrível. não tem problema, a gente. Putz, mas será? Tem, um não, de isso, fast, tem vocês... uns de bastidores de cinema que são bem legais mesmo. Eu sigo muita coisa. Outro dia, um amigo meu, Marisa é famosa. Você vai ver lá, não vai seguir ninguém. Eu sigo 1923 coisas. Entendeu? É, eu é sigo coisa bacana. Bastante gente. <laughs> eu quero me divertir, eu não quero ficar fazendo Pode. a gostosa. Você segue 1900 coisas, mas o algoritmo só te permite ver umas 50. Umas você 30. <laughs> coisa chata. 50 isso. é até bonzinho. Nossa, o meu ultimamente acho que mostra um 20 coisas. E ele só mostra, sugere. O meu só sugere, assim. Ah, é? Tá ele, ele quer que eu mude meu ciclo de amizade, já reparei. Ele fica sugerindo. Outro dia sugeriu um irlandês que eu falei, puta tá cara bacana, seria amigo dele. Seria amigo. Mas não vai dar. O Instagram virou um, um, um cara que quer apresentar gente um bacana Tinder. pra gente bacana. Vai ter Tinder hoje. Você vai rolando e falou: essa pessoa é interessante. Vou seguir, vou dar é. like, Deus mano. A um gente é aquele fenômeno ultrapassa a coincidência. Você tá falando de uma pessoa e quando você abre, tá no negócio da pessoa. Não, não isso aí nem E, quando, fala. Você fala tá falando, nome, você e quando você fala o nome, você fala assim, tô precisando de ventilador, você liga o seu... Exato. Seu... Aparece o é ventilador. isso, gente. Porque mesmo eu, que tendo ser mais cética... Não, tá esquisito. Mas isso não é o celular, é o chip da vacina. Ah, <laughs> é? Faz a, é. a sua foi Jacarela, Coronavac? Né? É isso. O jacaré coronavac... tem essa transmissão. Você sabe coronavac, que é tipo um morcego, tá, né, tá o jacaré? jacaré é um bicho é que... É tipo um morcego, é. um sonar é. que ele sempre que tá na vacina. Se, uhum. tá na vacina. se uhum. for coronavac, mano... É na hora. Aí acabou. Nossa. <laughs> tem que trocar Sim. o chip. Tem o de gente que tomou coronavac, é, coronavac, tá complicado. trocando de carro, alugando apartamento, porque o, o quinto andar vem, hein? Véio. É, o, Não, <laughs> o quinto andar, mano... Eles fecharam uma parceria, fodida. Vocês fazem terapia? Hum, não, é, eu, faço, eu faço. Falaram o que você é precisa. É muito bom, que só como... o de Barros não só faz. Só o né? que é o que mais que precisa não É, faz. Não, é que não ele, faz. Não é, ele não é um paciente, ele é uma tese de doutorado. Você, <laughs> você é psicólogo, também, né? Eu me informei em psicologia. Olha só. Hum. Tá, vamos deixar da... meia horinha pra vocês. Vambora, eu... Rui. <laughs> Toma. A gente, ele tá Na verdade, a mesmo. gravação <laughs> era brincadeira. É, é brincadeira. Vem cá. Gente, pode sair. Pode entrar, entra a família. Entra a família. Nossa, aí já não é uma terapia, é um show de terapia, né? Entra o seu pai que você tanto relegou a vida inteira! Né? Que horror! Nossa, imagina. olha que maravilha isso! Ah, é ótimo, né? Não é? É um que show curioso. de terapia. Mas se eu soubesse, eu tinha separado mais coisas. É, gente. foi uma falha. O Lahan tinha que ter passado isso. É eu, né? Ai, o, Will é, o Will é muito triste, cara. Não, não, mas você indicou bastante. Cê indicou? A Grace indicou 46. A gente é tá um programa que Você pega a 10 é e a Grace. A Grace indicou não... não... os dois, porque dois, depois é o incrível. resto ela foi falando. Se Vicky Muniz e a Grace indicou. Gringocardia, incrível. Evandro Mesquita, incrível. Que eles ah. se dedicam e eles têm um acesso a umas imagens, a umas coisas. Evandro Mesquita, a gente tem que ver. É. Uns de dança que eu amo. De dança latina que eu amo. Ah, que legal. De ópera, de flamenco. Tudo isso me diverte. O Flamengo tem umas coisas maravilhosas, maravilhosas. Uh... Então você navega bem, né? Ah, vezes. eu tô um pouquinho viciado, inclusive. aqui queria até parar. Tá. <laughs> ah. O Evandro Mesquita é um cara que tinha que vir aqui, né, cara? Tem. Eu já falei, não é Como ele é, é engraçado, é como ele é engraçado. Não, não ele é express, uma das, das pessoas. O Brasil com ele. Amo. É. Só que ele não para, né? Também. Tem que <laughs> tem... estar em São Paulo. e... Não é difícil. Ele é uma das pessoas mais carismáticas que eu já vi na vida. Impressionante, né? É impressionante. O meu primeiro filme, que foi por isso que eu fui morar na casa do gringo também, que foi nessa época 1990 que eu fui fazer novela, Rainha da Sucata, que eu fui morar no Rio, que eu fiquei famosa. Eu também fiz um filme que chama-se Não Quero Falar sobre Isso Agora. Melhor título pra divulgar. <risos> <risos> e cinema. Não. Então, não quero falar sobre isso agora. <laughs> ok, vamos falar sobre teatro. <laughs> Você ganhou é um Kikito com esse filme? Ganhei. Ganhei. Ah, é? Ganhei. E, e eu o. Ah, é muito bom esse filme. E é o um roteiro do Evandro. E ele tá querendo fazer a segunda parte agora, nós, é 50 Olha. anos depois. Olha. E eu faço um papel que eu amo: que é de uma gatinha, namoradinha dele, bem novinha e tal, que no começo parece ótima, linda, fofa, querida, gata. E ela é chata para um cacete. Aos poucos você vai vendo que a mina é chata. sabe <laughs> daquelas que você conhece, que tá tudo perfeito! Só que o que, que é que tá me incomodando? Então deu pra fazer a chata gradual no filme. Sabe? Uhum. <laughs> no final ela é insuportável! Não, uma parceria. Eu adoro esse filme, é muito bom, não quero falar sobre isso agora. Tem algum streaming assim? Difícil pra caramba de achar. Luta. É do Mauro Farias, mas a gente tá querendo fazer a segunda parte. Mas então, o né? Mauro Farias dirigiu. Dirigiu. Eles são muito parceiros, né? São. são. Cara. Muito. O Evandro é um gênio, cara. E é, acho. É essa brincadeira de surfista, ele é um cara vivido com. Gente interessante, achei ele é foda. Filme, então. Uma dupla, uma parceria que vocês fizeram muito foda, que eu acho esse filme muito bom, muito é normais. o filme dos normais. Cara. Que coisa engraçada. Nossa, Puta que pariu, meu. Tem umas cenas ali, cara. E assim, Já é muito louco. Sim. Geralmente, a, o é filme também, da né? série não é bom. É. é meio decepcionante. O filme dos normais faz jus à série. É muito, é muito bom, cara. É muito bom. Fernando é é Anhang e Alexandre Machado, né? É. Exato. Maravilhoso. Bom, maravilhoso. Gente, que filme engraçado. Vocês querem terminar, eu tô sentindo. A gente precisa. Ela não tem querer, ponto Querer, a, a gente quer. Será que a gente quer, Não né? tem precisa. ponto de corte. Desde que ela entrou, já já estava dando de terminar. Não. Chega! Não. Eu não quero mais vocês, eu vim aqui arrastada! <risos> <risos> Nem preciso. Marisa, termina! Pra gente... <laughs> é da <na> mínima. <laughs> a gente ficaria Seu aqui boca. três horas com vocês. Nossa, porque cara! A gente tem é. tudo, porque. Cara, Somos é prudente, fãs do seu um trabalho. Não, Amor, demais, é. Parabéns. a mãos. É, mais... A mãos. aquela mais... <laughs> Ó, oh, Marisa, por mais, mais projetos, mais peças, mais filmes, por favor, muito mais projetos pilotos ao vivo com você. Não! Porque... É que você enfia a gente, porque é sensacional. É maravilhoso. Vai ter sorte assim, não, queremos tirando junto. o real. De resto, é sorte Meu Deus, isso eu... aqui... Muito bom. Descobrindo que você é ruim, assim, de perto, né? É. Amei, amei, obrigado. Vale. Obrigado,